Gabi! E aí, como é que você tá? Tudo bem? Tô ansiosa. Ansiosa por quê, querida? Tirou porra de paraquedas. Vai saltar? Tô. Sempre quis? Sim. E aí, vamos realizar esse sonho então? Agora. Quem é que vai saltar? Você, seu pai? Meu pai, meu amigo, pai dele, todo mundo. Aí sim, hein? Bem-vindo a São Paulo Paraquedismo. Entendeu o treinamento direitinho? Sim. Bora se divertir? Vamos. Bom salto pra nós. Aproveita, hein? Muito bom, muito bom. Curtiu? Muito! Experiência única. Muito.
De outras, vão ter outras, né? Por favor. Aê, Belo Santo aqui com a Gabi na São Paulo Paraquedismo.